Aqui, isso aqui enche todo dia, ó. Da hidrelétrica eles enchem. A água vem até aqui, ó. E depois esvazia. Aí ficou um peixinho preso aqui, ó. Não sei que peixe é esse. Vamos ver se a gente consegue mostrar ele aqui. Aí, ó. Vamos ver se eu consigo pegar ele. Ainda trisquei a mão nele. Pega não. Se tivesse uma redinha, pegava. Bonito demais, né? É doido. O lugar é muito lindo. Lá dali agora. Essa água aqui, maravilha. Olha os buraquinhos redondinho. Ó, o aquário natural. Aqui, ó. Que peixinho aqui, não sei que. Não sei que peixe é esse. Depois vocês identificam aí pra mim. Muito bonito o peixe. Poxa. Ah, no Rio Tocantins. Tem três. São três. Parece um baiacuzinho, ó. Olha isso aí. São brabo. Luiz, não é piau não, cara. Eu vi esse peixinho lá em cima, né? Vamos dar a volta.